Que é de lá mesmo que vai por lá, né? É. Você sei que era o rio aqui, não é? É, a água da. O rio é mais pra baixo lá ainda. É. Dá. É, né? Telefone e vê lá a valeta. Eu acho que a intenção dele deve ser essa. Sai.